Cacil, hein? Opa, boa tarde, meus telespectadores. Tá o Zé da Tonha aqui mais uma vez pra contar pra vocês outra que aconteceu comigo. Namorava beirando a BR-050, na fazenda de um homem lá, e tinha um outro rapaz que morava lá também. Eu era caboclo assim, novo, com uns 17 anos mais ou menos. Aí ele falou pra mim, chegou lá em casa, falou: Zé, filho, o quê? Mas minha mulher vai pra cidade e você podia posar lá em casa pra mim, porque da outra vez que eu fui, tem muito tempo, me sumiu um porco. E eu acho que o cara fica de olho pra saber o dia que eu saio pra poder vir ali pegar minhas coisas. Você podia ir de tarde você já vai e trata dos porcos pra mim, trata das galinhas e posa lá, eu te pago. Eu falei, não, eu vou, ué. Vou tranquilo, pode deixar que eu vou. Aí no outro dia ele foi pra cidade e quando foi de tarde eu fui pra lá. Jantei lá em casa bastante e fui. Cheguei lá, tratei dos porcos dele, pus água, tratei das galinhas. Aí escureceu. Eu fiquei por ali. Escureceu e eu falei, vou deitar aqui mesmo, não tem nenhum rádio aqui pra me ligar. Fui e deitei. Rapaz, a casa dele era pequena, não era grande não. E nasceu um pezão de manga, rapaz, que drogou pra cima da casa. E que mundo velho que pé de manga. Aquilo quando madurar, caía manga em cima da casa lá, as tá subindo pra tirar a manga podre, pra limpar a biqueira da teia. Assim ele falava pra nós. Não, não dá bom, eu vou deitar. Deitei, rapaz. E o Prada deitar escutando. Zé, Zé. Ué, quando é Zé, Zé. E, meu Deus do céu, tem um trem em cima da casa me chamando. E cadê coragem de levantar e ir lá em casa chamar um pra ficar lá mais eu? Nunca a coragem desce. E o trem tá, Zé, Zé. Será que não vai calar mais não? Respondeu, não vou. Porta fechada, tudo trancadinho aqui. E eu não vou falar nada, porque é o povo querendo roubar do homem aqui, me passando medo pra mim largar a casa e ir embora. Eu não vou. Não vou não, vou ficar aqui mesmo. Pai, o trem vai entrando noite adentro aqui, Zé, Zé. Uai, eu vou fazer o seguinte. Aí eu fiquei. Aí o dia amanheceu, eu vou embora. Tratei dos trem dele outra vez e fui embora. Aí, tá, bom, tá certo. Fui e esperei ele chegar. Quando foi de tarde, eu fui lá na casa dele, ele já tinha chegado. Eu peguei e falei, mas escuta, dormi nada essa noite. Ele falou, o que que foi? Ai, o trem aqui em cima da casa me chamando, Zé, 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 Zé. Não, sou isso, é o gai de manga, um relando no outro. Pode ficar tranquilo. Isso não é nada não. Pode ficar de boa. O gai relava um no outro e falava meu nome, Zé, Zé. E eu não dormi nada de medo desses gai de pé de manga. Então é isso aí, meus telespectadores. Eu peço a vocês que, desse mundão de Deus aí, que se inscrevam no meu canal e clique o dedo. Mais essa que eu tive para contar hoje e até a próxima. Até lá, se Deus quiser.